Alô? Opa, Antônio! Oi, Francisco, tudo bom? Vamos jogar hoje? Combinado. Combinado! Abraço! Ele vai adorar esse jogo. E aí, seu Francisco? Oi, meu filho! Arrasa no jogo, boa! Valeu! Chame a galera, aposente o sofá e caia na dança até cansar. Dance e balance, tire a juventude pra dançar. De um jeito com sabor de quero mais, sem fim. Não fala nada e vem que hoje eu tô afim. Eu tô na intenção de ter você.